caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar, um canal exclusivamente dedicado à discussão de temas militares atuais. Neste vídeo, falaremos sobre a tríade nuclear chinesa e do porquê é assim tão importante para Pequim. A definição correta dos preços de produtos e serviços é indispensável para a viabilidade financeira de qualquer negócio, mas muitos não sabem como fazer isso. A New Bern Desenvolvimento Profissional oferece o curso completo para você fazer a correta precificação de produtos e serviços e criar a sua estratégia. Aproveite a promoção em parceria com o canal e os 30 primeiros alunos terão desconto de 50% e o curso completo sairá por apenas R$ 99,00. O link está na descrição. O desenvolvimento de armas nucleares, por si só, representa um desafio tremendo de engenharia em praticamente todos os níveis. Começando pelo desenvolvimento dos meios necessários para a produção do combustível da bomba na quantidade e na pureza certa. Com essa tarefa exigindo um elevadíssimo número de centrífugas capazes de elevar o nível de pureza do urânio para além dos 90%, bem como grandes reatores nucleares capazes de produzir elevadas quantidades de plutônio-239. É um desafio tão grande que hoje pouquíssimos países detêm essa tecnologia, com seu emprego sendo altamente policiado por agências internacionais. E depois de um país ter a tecnologia para produzir o combustível e de desenhar os complexos circuitos miniaturizados de uma bomba, ainda tem que desenvolver os meios necessários para lançar essa bomba contra um adversário, com os meios normalmente empregados para essa tarefa sendo os mísseis balísticos, uma tecnologia igualmente difícil de dominar. Não adianta de nada um país ter os meios para produzir o combustível e a bomba nuclear em si, se não consegue lançá-la contra um adversário durante uma emergência militar. Mas mesmo após ter os meios para produzir o combustível, a bomba em si, e de ter a tecnologia dos mísseis balísticos, ainda é preciso aplicar na prática aquele velho ditado que diz que não devemos colocar todos os ovos em um mesmo cesto. Se uma potência nuclear tem apenas mísseis balísticos baseados em terra, seja em silos ou em lançadores móveis, se um adversário realizar um primeiro ataque devastador capaz de destruir aqueles lançadores em terra, o país atacado perderá a capacidade de retaliar na mesma moeda, ficando assim à mercê de outras potências nucleares maiores. Isso significa que um país, além de ter passado por todas essas longas e caras etapas que descrevi aqui, deverá também desenvolver variados meios para transportar e lançar essas bombas, evitando ao máximo depender de apenas um só meio, como por exemplo o terrestre. Com o máximo expoente dessa capacidade sendo conhecido hoje como a tríade nuclear, que se refere à capacidade de um país em lançar as suas armas nucleares a partir de terra, do ar e também do mar. Se o clube de potências nucleares já é bastante exclusivo, contando com apenas 9 membros, Estados Unidos, Rússia, Reino Unido, França, China, Índia, Israel, Paquistão e Coreia do Norte, o clube de potências da tríade nuclear é ainda mais exclusivo, formado por apenas 4 países, Estados Unidos, Rússia, Índia e a China. O programa nuclear chinês começou em 1964 com a detonação da sua primeira bomba de fissão, com a sua primeira bomba de fusão sendo detonada em 1967, com os chineses passando por todas as complexas e muito caras etapas que descrevi aqui no vídeo, firmando-se nos anos 80 como potência nuclear plena. Mas nos anos 90, a China, temendo o fato de ter apenas lançadores de mísseis baseados em terra, iniciou um ambicioso programa cujo objetivo era entrar para o seletíssimo clube de países da tríade nuclear, começando pelos meios submarinos, com os chineses iniciando, no começo dos anos 90, a operação do tipo 092, um submarino de propulsão nuclear capaz de lançar até 12 mísseis JL-1, um míssil balístico com alcance de 2.500 km e capaz de transportar ogivas de até 500 quilotons. No século XXI, os chineses consolidaram ainda mais a sua capacidade de lançar ataques nucleares a partir do mar com o tipo 094, um submarino nuclear mais silencioso e com uma capacidade operacional maior do que o tipo 092,
capaz de lançar até uma dúzia de mísseis JL-2, um míssil balístico com até 3 ogivas nucleares, cada uma com até 150 quilotons. Para o lançamento a partir do ar, a China conta com uma variada gama de vetores, começando pelo bombardeiro Xi'an H-6, capaz de lançar o míssil DF-21, um poderoso míssil balístico com alcance de 1.700 km, capaz de transportar até 6 ogivas de 200 quilotons cada. Os chineses também podem lançar variações desse míssil a partir de caça-bombardeiros como Shenyang J-16. Graças a esses meios navais e aéreos, a China não está à mercê de um ataque devastador capaz de destruir os seus lançadores terrestres. E mesmo que isso aconteça, terá os meios aéreos e navais para dar o troco ao agressor na mesma moeda. Essa é a essência da tríade nuclear. E já sabe, se quer estar sempre bem informado sobre essas e outras notícias do mundo militar, siga o canal pelo Twitter, Telegram, Facebook e Instagram. Os links estão todos aqui na descrição. E se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se já e acione o sino das notificações para não perder nenhuma novidade. E se gostou do vídeo e se quer incentivar o canal, não se esqueça de deixar aqui o seu like e de o compartilhar com seus amigos. E confira também as incríveis novidades da loja. Além de adquirir aquele presente super bacana, ainda estará apoiando diretamente o projeto do Hoje no Mundo Militar. O link da loja está aqui na descrição.